Tá, tudo bem, não tem problema, tá, Isa? Só precisa que vocês mandem. Eu tô lembrando, porque às vezes sabe o que acontece? Vocês vão esquecendo, vai entrando a atividade do Padilha, atividade do Adriano, sei lá, né? E daí vocês vão esquecendo. Fala, Bia. Prof, se não der de ver muito bem na foto, eu também posso digitalizar e te mandar de novo, tá? Não, não tem problema. Quando eu não consigo entender, eu falo, ó, gente, por favor, fotografar novamente, tá? Dani, pode falar. Sabe aquele negócio assim de fazer aqueles negócios lá, então? Meu pai fez esse potinho assim de madeira. Olha, que legal! Pra guardar lápis ou sei lá o que seja. Uma Ah, bola também. uma caixinha dessa é útil para bastante coisa, né, Dani? Um monte de coisa, por lápis, por bolinha de cabelo. Eu já ia dar um jeito nela em várias coisas. A Dani, eu acho que não me mandou. Não, a Dani mandou, tá? A Dani mandou. A expressão mandou e também mandou. A Dani tá tudo certinho, tá? Então, você só dê uma olhada, tá, galera? E quem tiver alguma dúvida, na sexta-feira eu vou corrigir as expressões com vocês, tá? Para tirar dúvida. Mesmo Só que assim, todo eu mundo quero. tiver mandado, né? Isso, por Ou isso que você eu não vai preciso. aceitar mais depois da sexta? Fala, querido. Pode repetir? Ou você não vai mais aceitar depois da sexta ou antes da Não, sexta? depois da sexta não, porque daí eu vou corrigir, daí eu não vou Até aceitar antes, mais. né? É, daí não Até tem na graça, sexta. né? Até porque era para segunda, né? Era uma tarefa, tá? Isso mesmo, o Leonardo tá falando ali, olha no planejamento, galera, eu não vou ficar dizendo aqui os planejamentos que vocês têm que cuidar, tá? Isso é com vocês, tá? Beleza. Alguma dúvida sobre isso? Não, né? Da Maria Fernanda eu já recebi agora, já corrigi também, já enviei. Olha lá, tá, Fernanda? Tem algumas que eu só coloquei que estava tudo certo. Mas eu coloquei umas observações. Ah, isso poderia ter feito na mesma linha, que eu sei que a Sofia gosta de fazer tudo em cada linha. Então e a Yasmin também. Eu também fiz um por um. Isso. Aquela 9 deu Quando umas lê, vê que 13 tá errado. linhas. Aí eu faço. Eu faço Sim. cada Só quando tem coisinha. duas multiplicações, eu faço tudo de uma vez, as duas multiplicações. É, da gente sexta, a gente fala. Mas assim, ó, eu tô frisando bem as expressões e assim tem que entender bem, porque eu não sei se é no sexto ou no sétimo que volta. E se vocês já partirem do quinto ano com isso entendido, com essas orientações, as outras que vierem com o Jonathan, com outro professor, vocês vão tirar de letra, tá? Por isso que eu tô insistindo para ficar bem certinho, tá? Vai ser Ô, mais Bê. grande. Eu fiz de novo, daí eu vou te mandar, tá? Porque eu tinha feito pra ficar mais rápido, sabe? E Tu viu daí ali eu que a prof te corrigi mandou? em cada linha. Sim, daí eu fiz um em cada linha agora. Isso, meu amor. Tu viu que a prof colocou ali, né? Direitinho o que que era para fazer. E obrigada Sim. por ter mandado de novo a atividade de ciências, tá, Fê? Obrigada. Tá. Ô, Isso, obrigada. Isso, daí eu vou olhar hoje de noite para ver como é que ficou. Agora vai ficar certinho daí, Fernanda. eu Pode fiz falar, direto Léo. no digital a minha prova. Eu vi, ficou muito bem a tua. Ficou muito bem feitinho também. Mas quem tá mandando a lápis também tá super bem feito, porque eu tô conseguindo ver direitinho também, tá? É, Quando eu não faço a ficar, eu vou lápis, mas falar. eu não consigo mandar digital. Não tem problema, Fernanda, não tem problema nenhum. Escrevendo bem forte com lápis, tá? Escrevendo bem forte com lápis, não tem problema. Tá, desculpa, eu tô falando muito alto aqui em casa, vou falar mais baixo. Oi. Esses dias eu ganhei um monte de post-it, daí eu acho que tá me ajudando bastante para anotar as coisas e não ter que E usar o livro para ocupar muito espaço. isso também, né? Tem gente que gosta de colocar as regrinhas ali no post-it, né? Colocar o que que tem que fazer ali, ah, dar a resposta ali e colocar na página, fica bem organizadinho. Bom, vamos para a atividade de hoje. Para a tarefa de hoje, era bem tranquilo, né? Que é sobre. Áreas verdes, né? A importância das áreas verdes em uma cidade, a gente já fala bastante da importância, né? Ela é bem fácil de entender. Eu vou esperar vocês falarem e depois a gente conversa sobre isso.
do que é importante, por que é importante, né? O que que a planta faz. Tenha a experiência que a gente fez na última aula, ela já arremete para esse assunto. O que que aconteceu com a planta? A planta transpirou, ela suou. Se ela suou, o que que ela vai fazer em uma cidade? O que que ela vai fazer na sensação térmica do ar? Ela vai aquecer mais o ar ou ela vai refrescar? O que que vai acontecer, né? Bom, eu pedi também para pesquisar uns tópicos importantes só para nível de conhecimento mesmo, né? O que que é uma sensação térmica? A gente fala em sensação térmica, mas o que que quer dizer especificamente, né? Peraí. Eu acho que eu botei a página errada ali, né? Página 68. Ah, não, não, não. É essa sim. É essa mesmo. E a 69 e 70 a gente vai falar. Antes disso, tem a ameaça à qualidade de água. E daí eu perguntei da sensação térmica, da temperatura e do calor. Teoricamente, o que que quer dizer isso, tá? Bom, alguém gostaria de ler ali pra gente a parte Posso da. ler? Eu, prof. Pode ler? Tá, então a Yasmin lê um parágrafo e o Marco lê outro. Beleza. Tá ali já compartilhado, tá, Marco? Pode começar quem quiser. Tá, se tu quiser, pode começar. Eu queria. Embora o ciclo da água faça com que as fontes naturais de água, rios, riachos, lagos e lençóis de água, não separem. Não desapareçam, a sua quantidade tem sido ameaçada pela poluição dos rios, pela destruição de mananciais e pelo aumento da população. Muito bem. O crescimento da população das cidades faz com que as áreas ao redor dos rios e nascentes destinadas ao abastecimento de água sejam ocupadas por casas, plantações, pátios e indústrias, prejudicando a qualidade da água e tornando-a não recomendável para o consumo. Muito bem. Aqui a gente tem uma imagem, moradias construídas às margens da represa, de uma represa. Um dos principais reservatórios de água da região metropolitana de São Paulo, tá? Alguém conhece? Alguém aqui que é de São Paulo conhece? Marco, você conhece? Você conhece a represa da É, Pires, eu conheço a represa. Não é, amor? Qual A que é? represa da Pires, eu acho. É, Essa mesmo? sim. Essa aqui? Ela tá em frente, ó. Eu só passei em frente. Não, não sei se. Sim. Eu não sei qual. É, essa aí mesmo. Essa, eu acho grande. É? Ó, rio contaminado por despejos de resíduos de indústria, também de São Paulo, ó, Marco, de indústrias metalúrgicas, têxteis e produtoras de plástico. Então, ao invés de eles terem, né, a sua estação de tratamento, né, foi depositado no rio diretamente. Olha aqui, ó, que dá para ver claramente essas espumas aqui, ó, que são Para mim, poluição. deveriam também falar de como isso aumenta o risco dos animais morrerem nesse texto. Também deveriam Também. falar para mim. É, além dos animais, a gente já vai entrar nesse assunto. Água do riacho utilizada para irrigar a plantação. Então, aqui a gente falou que a irrigação, além de ser importante, apesar de ser importante para a agricultura e para nós termos as verduras na nossa casa, causa o desperdício que a gente já falou, né? Gado bebendo água do rio, de rio em fazenda, tá? Beleza. Então, o que que está falando esse texto aqui? Ele está falando do ciclo da água, que além de o ciclo, ele é importante para quê? Ele é importante para a renovação da água, certo? Ele vai através da precipitação, né? E da evaporação, da condensa, evapora, condensa e volta na forma de chuva, que a gente chama de precipitação. É uma forma da renovação da água. Se não chove, traz várias consequências que a gente já viu, certo? O ciclo da água, ele pode ser considerado, como a gente já falou ano passado e falamos agora, esse ano, inclusive, uma forma de limpar a água, certo?
Ele é uma forma de purificação, porque na hora que a água sobe na forma de vapor, né, como devido à densidade, deve ter ser muito leve, o vapor ele não vai conseguir levar as impurezas. Mas na hora de retornar, infelizmente, né, se ele retornar por lugares poluídos, né, com poluição do ar, poluição atmosférica, e voltar para o rio poluído, ele vai se contaminar novamente, certo? Deixa eu ver só um pouquinho, Yasmin, o que eu mais gostaria de falar? O crescimento da população ali, como dá para ver ali em São Paulo, ó, o crescimento, né, a população, o tamanho, a quantidade de casas, prédios, né, o crescimento populacional, por que será que ele atrapalha, gente, a qualidade de um rio? O que que acontece? Por que que se aumenta o número de pessoas, a poluição vai aumentar também? Teoricamente, né, vai aumentar. Alguém saberia dizer ou gostaria de tentar Eu falar gostaria sobre isso? de dizer. Posso, prof? Leonardo Fernandes? Então Mas vai. também quer falar, pode falar, Quer você. falar? Pode, levanta o dedinho que todo mundo pode dar sua opinião. Isso é bem importante. Mafê, vai. Porque as pessoas elas não são esgotos no rio, né? Só um pouquinho, fala um pouquinho mais alto, meu amor. Porque as pessoas não são esgotos no rio, uma dessas. Se tem mais pessoas e as pessoas não têm consciência, vão lançar no rio, beleza, também. O que mais? Yasmin? É porque se todas as pessoas que são que poluíssem, todas as pessoas do mundo poluíssem e jogassem coisas no rio, todas as indústrias, de qualquer jeito elas iam todas se poluir. E aí todo mundo morreria, até os animais, né? Porque aí beber água tóxica. O que que a gente tem que fazer é uma relação assim, ó. Vamos pensar juntos. Se aumenta o número de pessoas, o Mais que que gente vai para aumentar poluir. junto? O que que vai aumentar junto? Vai A aumentar quantidade o de a poluição. a quantidade de comida, as pessoas vão ter que comprar mais comida, Vão certo? ter que tirar mais árvores para abrir mais espaço para criar gado, plantação. Também, mas assim a questão só da alimentação primeiro, mais gera mais resíduos, né? Vai no mercado, vai gerar mais restos, tanto Vai ter orgânicos provavelmente como mais inorgânicos, lixão. mais lixo, isso. E se a pessoa não recicla, né? Se não são pessoas conscientes que vão reciclar, vai para vários tipos de ambiente poluindo, certo? Então, o que o Leonardo falou. Mais pessoas precisam mais moradia. Eu, gente, um exemplo, eu moro aqui em Florianópolis há 12 anos, tá? Quando eu moro perto do Novo Campeche, bem pertinho, não dentro, mas bem pertinho. Antes? Oi? Você morava onde antes? Eu sou do Rio Grande do Sul. E assim, ó, quando eu cheguei aqui, gente, e eu sempre fui à praia ali no Novo Campeche, na entradinha que vocês devem conhecer. Mas quando eu cheguei para morar aqui, gente, não tinha 80% daqueles prédios que tem ali. Era tudo campus, galera. Eu ia caminhar por ali, a gente conseguia colher Marcela, sabe, aquele chazinho na época de Páscoa, que a gente tinha bastante vegetação, bastante mato mesmo, bastante árvore. E agora, se a gente vai caminhar agora por ali, eu sinto uma diferença tremenda, porque olha. Sem mentira, eu vou até contar, mas eu acho que foram mais de 20, gente, que foram construídos ali, sim, e ainda estão Como sendo. mais Então, gente? é mais pessoas morando, como o Leonardo falou, vai diminuindo a área verde, né? Em algum lugar essas pessoas vão ter que morar, certo? Então, o crescimento populacional, ele precisa acontecer, né? Tudo a economia tem que girar, mas tudo tem que ser dosado, né? Porque senão o trânsito aumenta. A gente tem agora, mora aqui perto, né, da escola, mas vocês lembram o ano passado, quando fecharam o Trevo da Seta aqui, um dia, alguns dias, né? E deu aquele problema no trânsito. Eu levo 10 minutos até a escola. Eu levei mais de uma hora para chegar até a escola de carro.
Eu me lembro, porque parou e daí tudo. ninguém chegava. Ninguém chegava, né, Fernanda? Eu demorei 2 horas e meia para chegar na escola. E eu morava em 10 minutos. Prof, isso. Minha casa já e daí era, eu até me lembro. Já era longe. Daí quando teve aquilo lá, eu demorava mais ainda. Muito e daí mais, eu me lembro ainda que eles ainda tinham... Quando bateu o sinal, a gente ainda ficou brincando mais, porque quase ninguém tinha chegado de tanta fila que tinha. Exatamente. E se aumenta o número de pessoas, aumenta o número de transporte, de carro, né? O que que aumenta com isso? Tem que ser tudo planejado, né? Tem que ser tudo planejado. E o gás que é liberado para a atmosfera, que a gente já falou, que é o gás carbônico, né? Dióxido de carbono. Diminui a atmosfera. Polui mais, né? Isso pode ser aumenta... por causa dos ventos solares, que provavelmente vão chegar daqui a um tempo. Aumenta a quantidade de calor, o aquecimento global aumenta, né? E a gente já sabe o que que acontece. Bom, vamos voltar para o que a gente tem que falar então. Mas a história é longa, né, galera? A consequência é longa, como vocês estão falando aí. Alguém gostaria de dar um exemplo de alguma coisa, falar alguma coisa? Pode falar rapidão. Não. Não? Tá bom. Beleza. Então tem uma perguntinha aqui, ó. Quais seriam as principais consequências da destruição e da contaminação das fontes naturais de água? Nossa, tremendas, né? E consequências... Quem gostaria de falar a sua resposta? Eu gostaria de ouvir um pouquinho. Na hora eu não pensei muita coisa, daí eu só botei que uma das consequências seria a falta d'água. Isso, a falta d'água. A gente tem que só cuidar quando a gente fala da falta d'água, né? Porque a água difícil... a falta de água tratada, né? Porque a chuva vai acontecer e o ciclo vai sendo renovado. Mas a falta de água tratada. Claro, se não chove... Posso falar? Tem uma estiagem como a gente está sofrendo agora. A Lagoa do Peri pode ter... A gente pode ter problema de falta d'água, sim. Júlia? A água pode estar toda tratada. Ela pode faltar porque... Mas como, se a maioria da água estiver poluída, não vai ficar bom para a gente usar, daí vai ter pouca água tratada. Exatamente. O desperdício, né? Outra coisa, aqui está falando, e qual seria o risco da contaminação das fontes naturais? Se contamina a água, contamina os seres aquáticos, né? Contamina o solo e contamina... Bom, não os são os seres aquáticos, né? Não, os seres aquáticos... Tudo. Tudo. Os Nós seres mesmos que utilizam, também, né? Os seres vivos, isso, os seres vivos que o utilizam solo, essa água, né? Que somos nós, o solo, os micro-organismos, entre outros. Bom, beleza. Agora, mais alguém gostaria de falar sobre isso? Daí já a gente já consegue entrar direto nesse não, próximo acho tópico. Já, acho que é melhor a gente entrar direto. Eu, pelo menos, não quero falar nada. Beleza. A importância das árvores nas cidades. Ilhas de calor. Sem ler o texto. O que que... Oi. Fala, meu anjo. Pode falar. No final da aula, eu posso mostrar uma coisa que tem a ver com o primeiro assunto que a gente falou? Com certeza, pode sim. Quando vocês ouvem, gente, como está escrito ali, ó, ilhas de calor, o que que vocês acham que está falando disso? Ilhas por quê? Ilhas quentes. Ilhas quentes, que é... Lugares quentes. Lugares muito quentes. E lugares muito quentes são agradáveis de viver? Não. Muito quentes? E eles podem trazer consequências à saúde, tu viver num local muito quente? Pode, vai ficar desidratado. O calor que é causado talvez seja trago pela poluição. Pela poluição, o que que pode causar? Quedas de pressão, certo? Vegetação. Problemas na vegetação, certo? Porque se é muito calor, geralmente não está chovendo naquele local. Pouca vegetação, né? Pouca vegetação. Não, sim, é por pouca vegetação que a gente vai entrar já. Bom, então, ilha de calor a gente já entendeu, né? O que que a gente... A sensação de todo mundo é a mesma. Eu vou ler o primeiro parágrafo e depois quem quiser vai continuando, tá? Importância das árvores nas cidades. Bom, antes de ler, eu vou só lembrar. O que a gente fez no nosso terrário, gente,
transpiração que aconteceu na planta, essa transpiração ela acontece naturalmente na natureza, certo? E isso, lembra quando a gente estudou a atmosfera e a gente viu a quantidade de gás oxigênio, a gente já viu que a quantidade de nitrogênio é maior no ar, mesmo ele não sendo absorvido, que a gente precisa do gás oxigênio e que tem poluição, poeira e também umidade, tem água. Então, a umidade vem das plantas. E essa umidade, como é que ela vai deixar a sensação do ar para a gente? Qualquer pergunta? Uma sensação boa. Se tem uma umidade no ar, claro, se não é uma umidade muito carregada, né? Ela vai dar uma refrescada no ambiente também, tá? Então, eu vou ler aqui para a gente conseguir continuar debatendo aqui, tá? Ó. O aumento de temperatura nas áreas urbanas acontece devido à falta de espaços verdes e ao excesso de construções, asfalto e poluição. Esse efeito é chamado ilhas de calor. Então, olha o que está falando aqui, ó. Devido à falta de espaço verde. Devido à falta de espaços verdes. Ó, gente, espaços verdes são as árvores que transpiram e deixam o ar mais úmido. Excesso de construção já corta a árvore, como a gente falou, como o Leonardo falou, precisa plantar para a criação de gado, eles já vão tirando toda a vegetação que tem para construir e para fazer para dar outros destinos. O asfalto, quando tem asfalto, só termino aqui, eu já chamo vocês. O que o asfalto faz numa cidade? Quando não tem asfalto, quando tem terra de chão batido ou com pedras, quando chove, o chão consegue absorver aquela água. E vocês acham que o asfalto absorve água? Não. Não. Isso pode causar inundações. Vira poça. Ela vai indo, vira poça, e os bueiros não dão conta que causam essas inundações quando a gente vê, quando dá uma chuvinha aqui em Florianópolis, por exemplo. Né? Às vezes dá uma chuvinha e inunda tudo. Quem, Sofia, vai lá, depois a Cadorim. Quem quiser falar, levanta o dedinho. Eu posso continuar a ler? Pode. Só alguém gostaria de falar sobre esse parágrafo que a prof falou? Gostaria de falar alguma coisa ou só ler? Eu levantei a mão. Fernanda, quer falar? Para ler? E a Fernanda? Não, eu quero falar sobre o que inunda essas coisas, que tipo, é que pode nem falar. Lá no Rio Tavares, né? É tipo, fica tudo inundado, tudo, porque ali embaixo tinha água, não tinha, se eu não me engano? Embaixo Sim. do Rio Tavares acho que tinha água. E aí sobe tudo. Daí eu me lembro que às vezes passa até na TV, que tipo, inunda tudo e não dá nem pra passar de carro por ali. E é tipo... É, tem uma porta de uma, sei lá, de qualquer loja por ali. E sobe tudo assim na porta, daí nem dá pra passar nem nada. Exatamente. Tem a ver com as marés, às vezes quando a maré fica alta, né? Que o mar toma conta, porque foi construído em locais que era banhado e tal, né? E também porque o asfalto faz com que a água não desça. Ele vai empoçar, é isso mesmo. Sofia, pode continuar. Depois a Cadorim leu outro parágrafo. Não, eu quero falar uma coisa também. Também quero depois. É porque quando chove aqui, ao invés de inundar, tem uns espaços bem grandes entre os... Como é que é? O chão, assim, que tem uns espaços que é de terra. Sim. Só que aí, quando chove, a terra suga essa água. Aí, Sim. todo mundo pisa ali na terra, aí o lençol freático daqui deve ser muito sujo. É, mas o lençol freático, ele vai ser contaminado por poluição mesmo. Porque por passar, etc., não vai, né? Porque até chegar, ele passa por aquela, até chegar lá na rocha matriz mesmo, ele passa por várias etapas, né? Que vai retendo. Mas mesmo assim, tem que se cuidar, tá? Bom, então continuando, vai lá. Quem quer ler é a... Eu. Sofia, lê aquele pequenininho e mais o próximo, tá? Lê aquela linha e mais o outro. Vai lá.
A forma mais eficaz de combater esse efeito é com o plantio de árvores. Uma árvore contribui para o combate aos dias de calor. Primeiramente, por meio da sombra que ela fornece. Uma área sombreada pode ser até 7 graus mais fresca do que áreas expostas ao sol. Muito bem. Quando a gente está caminhando, está com muito calor e a gente passa por uma área verde, tá? A gente está passando por vários prédios, a gente passa por uma área verde, a gente já sente aquela sensação agradável da sombra e daquela refrescância que a transpiração das plantas nos trazem, né? É só a gente, num dia de calor, vamos passear no horto florestal e fazer uma trilha. Nossa, né, gente? Que delícia caminhar lá no meio. É uma delícia, porque dá uma sensação refrescante, né? Além da beleza, né? Eu sinto toda vez essa sensação aí. Eu sinto toda vez que eu tiro a máscara, porque a máscara é muito abafada. Eu sinto sempre essa sensação. Fernanda, é verdade. Fala, eu tô no sol, por exemplo, daí eu passo num lugar, é como se eu pisasse na frente e já ficasse fresco, não é como se eu estivesse andando e ele começasse a ficar. Parece, né, Júlia? A gente já chega antes, né? Já tá imaginando aquela delícia que chega, né? Aquela sensação. É bem isso mesmo. Isabela, vai lá. Com a diminuição do calor, também se reduz a quantidade de energia gasta para refrigerar os ambientes e, consequentemente, a emissão dos gases do efeito estufa. Muito bem. Se está mais fresquinho, a gente não vai precisar refrigerar o ar, né? Os refrigeradores não vão precisar trabalhar tanto, né? Então, assim, o que, que a gente precisa reduzir na atmosfera? Combustíveis fósseis, gás carbônico, dióxido de carbono. E o que, que a gente precisa aumentar na atmosfera? Acho que é mais árvores. O oxigênio. O oxigênio. E quem é que faz o oxigênio? As árvores. Quem é que faz as plantas. Isso. A gente já sabe que as plantas fazem a fotossíntese. A fotossíntese é pegar o gás carbônico, que é tóxico, e liberar o gás oxigênio. Agora pensa, menos árvore, menos filtro. A árvore é um filtro, né? É um filtro natural. Continuando, Isabela. Isabela já leu, né? Prof, posso ler a próxima? Pode. É o Marco pediu para ler também, né? A Júlia também. Então, a Júlia lê até humanos e o Marco termina. Vai lá, Júlia. As árvores, último parágrafo. Cadê mesmo? Onde é que a gente está? Último parágrafo. As árvores. Ah, tá. As árvores ainda realizam um processo de transpiração. Isso acontece de maneira muito semelhante à dos humanos. Isso. Marco. Durante que foi o que a gente fez, né? Durante esse processo, as árvores liberam vapor de água na atmosfera, ajudando a refrescar naturalmente o ambiente. Muito bom. Então, concluindo, precisamos de mais árvores, pois purificam o ar, liberam o oxigênio, que é o gás que a gente precisa para respirar, certo? Refrescam, diminuem regulam a quantidade de CO2, que é o gás carbônico. Se aumenta a população, aumenta a quantidade de carros, aumenta a quantidade de construção, e o espaço das nossas amigas árvores fica reduzidíssimo, né? Bom, antes da gente entrar nessas questões, quem vai ler a sensação térmica? Eu posso ler. Além de reduzidíssimos, ficam poluidíssimos. Exatamente, Yasmin. E daí já vem doenças respiratórias também, né? Quem gostaria de ler a sensação térmica? Eu gostaria, prof. Ninguém? Então a Sofia vai ler. Pela minha pesquisa, eu peguei uma coisa bem resumida e falo bem resumido. Que sensação térmica são as relações relacionadas ao frio ou ao calor. Isso. Alguém tem outra colocação? Eu posso ler a temperatura?
Tá, mas a sensação térmica, gente, vai ser a percepção que nós temos da temperatura. É uma sensação que nós temos da temperatura, que ela vai ser influenciada, né, pela temperatura, pelo calor ou pelo frio, certo? Por exemplo, se hoje, qual é a sensação térmica hoje? Ela é mais agradável. Por quê? Porque tem mais umidade no ar, certo? Não tem sol, tem mais umidade, as plantas estão transpirando, certo? Tem até uma nevoazinha, né, perto das árvores, e isso deixa mais a umidade no ar aumentar. Se tá um dia ensolarado, a nossa sensação térmica vai ser de muito calor, porque o sol aquece muito, né? Não deixando as plantas transpirarem muito. Elas transpiram mais rápido e o sol já vai evaporando aquela água. Então, é a sensação que nós temos sobre a temperatura. Beleza. A próxima. Temperatura. Eu posso ler? Pode. Temperatura. Grau de calor ou frio de um ambiente ou de um corpo. Isso é uma grandeza física, né, gente? Que vai estar associada com as moléculas que compõem o corpo, né? É uma grandeza física que daí vai estar associada, ou, né? Ô, Vai prof, mudar de isso que acordo com tu a falou temperatura. de grandeza física, de são as moléculas que compõem o corpo, tava exatamente assim no Brasil Escola. É? Prof, eu posso ler a minha Oi. temperatura também? Pode ler. A temperatura é uma grandeza física escalar que pode ser definida como a medida do grau da agitação molecular que compõe um Isso. corpo. Quanto maior a agitação molecular, maior será a temperatura do corpo e mais quente ele estará, e vice-versa. Muito Por causa bem. disso que quando a gente corre, a gente sente bastante calor. É que quando a gente corre, isso vai aumentar a nossa temperatura corporal, né? Vai aumentar a nossa temperatura corporal, né? Vai precisar mais oxigênio, o organismo, é isso aí. Posso ir no calor? Pode. Depois, prof, eu quero ler a minha da temperatura. Tudo bem. Prof, eu queria Pode ler. ler. Tá, Gustavo, pode ler O também. calor é a energia térmica que passa de um corpo com maior temperatura para o outro com menor temperatura. Quando não há diferença de temperatura entre dois corpos, não existe calor. Beleza, tá? Então é mais uma explicação física, né? Boa. Marco, quer ler a tua? Sim, prof. Então vai lá. A gente tá na 7 e 8, né, prof? Ou a gente tá na 6 ainda? A gente está falando, na realidade, dos tópicos que a prof pediu para pesquisar, que era sensação térmica, temperatura e calor. A Tá, gente não começou as posso questões. ler os meus aí, então? Posso ler os meus? O meu, por exemplo. Pode. Bom, o que eu achei mais legal foi o do calor, tipo, trata-se de uma energia térmica em trânsito motivada pela diferença de temperatura entre dois corpos. Muito bem. Que ela é o outro? Sim, é o da sensação térmica. É a forma como os nossos sentidos percebem a temperatura do ar. Isso. Posso E falar a minha também, faltou. prof? Quer Eu ele? também quero ler a minha. Tá, então vamos combinar assim, ó. Vamos cada um ler uma, que ficou um pouquinho mais diferente, tá? Porque vai dar mais ou menos a mesma coisa, né? Vai lá. Júlia lê Eu uma. não tenho desenho. Tá. Pode falar, Júlia. Ah, tá, peraí. Tá. Sensação térmica ou temperatura aparente é a forma como os nossos sentidos percebem a temperatura do ar, que pode Isso. diferir da temperatura real. Só Isso, se é a sensação opinião, né? térmica. É a sensação térmica que a sensação que a gente vai ter do ambiente, exatamente. Isabela Cadorim, mostra teu desenho.
Tá. Explica pra gente agora. Esse desenho eu fiz da sensação térmica, porque eu pesquisei um desenho para mim fazer e apareceu tudo esses daqui Explica de dessa novo, temperatura. Isabela. É mais é para ser aquele o termômetro de temperatura, né, Isa? Vermelhinho tá bem quente Eu não consigo ver. e o Sim, eu também azulzinho não. tá mais fresquinho. Pode mostrar. Mostra. Oi, querida. Eu posso falar o meu do calor só para ver se tá certo? Pode. Eu coloquei que é uma temperatura quente, porque já tinha o que era a temperatura, e daí, como é grau de calor ou frio de um ambiente, eu botei uma temperatura quente. Isso. Bom, então assim, ó, anotem aqui, ó. Na página 69, eu quero que vocês respondam a 7 e a 8. Já tem no planejamento uma outra tarefa, mas para a gente não perder tempo agora, vocês respondam a 7 e a 8. Marquem ali, tarefa. Todo mundo marca no livro. Vamos lá, Isa, Martins, todo mundo. Na página 69, anota Vai ali, ó, se mandar por tarefa. e-mail? Não, para corrigir na quinta. Ô, prof, eu já fiz É uma. até 71, que já estava no planejamento. Também. Então, quem já fez está ótimo, tá? Então anota essa aqui, quem não fez ainda. Eu só Agora a não gente fiz vai para a essa próxima. página. Isso que não era para fazer, não era mesmo, por isso que a prof está passando, tá? Agora, gente, aqui, ó. Deixa eu ver onde é que a gente parou. A diferença, tá? Outra vantagem das árvores é que elas reforçam o solo, evitando deslizamento de terra nos dias de Ô, chuvas fortes. Além disso. Só um pouquinho. Além disso, as folhas podem dispersar as gotas de chuva, fazendo que caiam suavemente no solo. Quem é que fez esse trabalho ano passado? Ó, quem lembra? Quem fez essa parte? A gente fez esse eu trabalho ano lembro. passado. Que a Tem um importância moço das plantas. da Não lembro muito bem, filmagem mas sei que a gente já fazendo. fez algum. Não lembram que até foi para o site da escola, Sim, galera, veio um que a moço gente. filmar a gente ou tirar foto. Gente, vocês não lembram que a gente fez a experiência de um solo com grama, de um solo sem grama. Lembram? Lembro. Lembrei. Um solo com grama. Eu Isso. lembro, eu ficava me enfiando na frente da câmera. Eu lembro que eu ficava me enfiando na frente. Sim, porque ela já é blogueira de nascença, né? Daí tu sabe, né? Blogueira não pode ver um flash, né? Então, ela tinha um solo com grama, um solo fértil e um arenoso, só um pouquinho. Certo? E o solo com grama, o que que vai fazer? Vai fazer com que a chuva desça, ela vai tipo descer numa, como é que a gente pode falar? Num pula-pula, né? Ela desce pum, mas com calma, né? Não dá aquele impacto no solo, não carrega a areia para dentro do mar, causando o diminuição do lago, né? E a Duda, se eu não me engano, foi a Duda e o Javier que fizeram essa questão do solo quando. Ah, por que que o lago diminui de tamanho? Porque a água vai, tiram a vegetação rasteira que fica em volta, certo? E quando chove, aquelas pedras, aquele solo vai causando a diminuição do lago, né? Ele vai ficando cheio de terra e vai diminuindo a quantidade de água. Sofia, pode falar. Eu lembro que todo mundo ficava indo atrás da câmera para me aparecer. E ele dizia: gente, não precisa, né? Eu vou filmar. Ó, então aqui tem a imagem, ó. Se tivesse planta, ó, aqui, ó, olha o que que foi acontecendo, né? Foi soterrando, apesar de que já não é uma moradia, um local próprio para acontecer uma moradia, né? Ó, olha aqui, ó, foi tirado para construção do asfalto, choveu muito, foi espedaçando, ó. Isso Desabamento parece uma mesmo. imagem de Photoshop. É, mas não é, meu filho. A impermeabilização dos solos é um problema nas grandes cidades, que além de contribuir para o aumento da temperatura e dos períodos de seca, favorece as constantes inundações em áreas urbanas. Isso aqui está se referindo, gente, A construção do asfalto, né? Ele vai deixar o solo impermeável, que é o que a gente acabou de falar. O solo não vai
absorver a água escorre. Bom, nós temos um minuto para eu não passar do tempo, tá? Vocês vão terminar de ler a página 70, para a gente poder falar na outra aula, e vão terminar a página 69, somente a 7 a 8, tá? A minha Fernanda gostaria de mostrar alguma coisa. Pode mostrar. É 2 e meia, mas pode mostrar. Deixa. É a página 69. Pode mostrar. Fazer. Mostra, Fernanda. Não? Deixa. Bom, então, galera, nós continuaremos na outra aula para fechar esse assunto aqui, tá? Não esqueçam de me mandar as atividades às pessoas que faltaram, tá? Beleza. Um beijo, então, até amanhã. Tchau, tchau.